Olá, segundo ano, tudo bem com vocês, amores? Hoje a Tia Bruna veio conversar um pouquinho aqui com vocês sobre acentuação, isso mesmo, acento circunflexo e acento agudo. Você sabe como utilizá-los? Vamos aprender. Então, olha só, segundo ano aí, nesta sessão serão apresentados para vocês esses dois acentos gráficos, que seriam o acento circunflexo e o acento agudo, né? Vocês possam entender e refletir aí sobre como utilizar esses acentos e também por que esses acentos interferem em alguns textos, né? Então, olha só: vamos contornar junto com a tia Bruna? Contornar somente o acento acima de cada letrinha aí. Judô, sílaba, três mistérios circularam? Então, olha só. Aí circularmos é esse acento acima de cada letrinha. A tia Bruna gostaria que você entendesse: esses sinais que você contornou são chamados de acentos gráficos. Isso mesmo, então esse acento aqui, ó, segundo ano, é o acento que é classificado como agudo, e este outro acento aqui, segundo ano, é classificado como circunflexo. Ok. Agora, tia Bruna, gostaria que você fizesse aí a leitura comigo de duas palavrinhas. Leia comigo. Vou, vou. Isso, muito bem. Agora, vó, vó. Muito bem, segundo ano. Novamente. Vou, vou. Agora, vó, vó. E aí, perceberam alguma diferença? Hum, para perceber ou não? Esses acentos aí que nós colocamos em vovô e vovó são iguais ou diferentes? E o som dessa palavrinha é igual ou diferente? Diferente, né? Segundo ano. Isso mesmo. Os sons da vogal o nas sílabas que você contornou são iguais ou diferentes? Diferentes. Muito bem, segundo ano. Então, olha só. A tia Bruna gostaria que você fosse lá na sua página 66 para que você pudesse entender um pouquinho sobre o acento agudo e o acento circunflexo. O acento agudo indica som aberto e pode ser usado nas vogais A, E, I, O e U, como pássaro, férias, língua, vovó. Músculo. O acento circunflexo indica som fechado, bem fechado, e pode ser usado nas vogais a, e, o, como em trânsito, tênis e vovô. Isso mesmo, segundo ano, muito bem, muito fácil, né? Agora a tia Bruna te aguarda na nossa aula para que nós possamos fazer as nossas atividades e entendermos aí um pouquinho mais sobre esses acentos. Beijo no seu coração e até mais!